Rio ali. Aquela alça, não sei o que ela alça ali. Sim, tem 300 metros. Vire à esquerda. Aqui é o Hotel Garden. Obrigada. Pode entrar? Acho que tá por aqui. Só se ocupar aí. Boa tarde. Estamos com a diária aí. Tá bom, obrigada. Obrigada. Entendeu? A recepção na parte de cima. A senhora pega assim essa peça, vai aqui, vai pra lá, né? Ela faz a recepção. Tá, são todos os centros, né? Aquilo é neném, quer apostar? Não. Ele com esse chapéu de couro? Não. É, ninguém vai. É. É dele. Essa mala não é eu? Não. Não. Tá não. Ó, podia trazer cooler.